Okay, part two, five abilities, phase two of our class tonight. The information from Lojas Medicanos. Oh, baby. You're a beautiful baby. Okay. Eu vou fazer isso aqui. I'm going to say a word in English, and I want you to find it in the circular. This is a circular, or an advertisement. Circular or advertisement. I'm going to say the word in English. Eu quero que vocês achem a palavra em português. Onde está no, como fala, propaganda? Como fala isso? Tabloid. Tabloid, normalmente, coisa é imprimido nos Estados aqui que fala fofoca do casamento real, dos presidentes, coisas assim. Tabloid. Tabloid, in the United States. Newspaper. A divisão C do jornal. Tipo, tem a divisão A, Corinthians, São Paulo, Palmeiras, tem divisão B, é aqui que tem uma equipe de divisão C, não tem? Muito grande. Divisão C. Agora eu falei notícias no celular, telemóvel. Então, mas ó, tipo, o tabloid. Em termos do reportagem, antigamente era A, B e C. Antes, quando eu lia jornal, era A, B e C. But it's not considered real news, tabloids. Considered gossip paper. RAM. Random access memory. RAM. Onde está? Where is it? Random access memory. RAM. Where would that be? Scan disk, página, page 18, no? Okay, scan disk. Page 8. RAM está na página 8. Or under the Samsung Galaxy. Bem, talvez tem vários lugares na página 8. Samsung Galaxy. RAM, Samsung Galaxy J7 Neo, 2 gigabytes of RAM in the Samsung Galaxy J7 Neo, no lado do scan disk. O Jesus says 16 gigabytes. Isso é muito ou pouco? Por micro cartão de memória. Quanto gigabytes? 16 gigabytes. É bom? 16. É médio. É um celular, né? Nós pobres, que eu fazer esse aqui em United States, você pode achar por 18 ou 20 reais o 16. Então, recompensa de 50 gigabytes, ou 48, qual é o número, mais 50 gigabytes, porque vai ser tipo 40 dólares, não é nem 40 dólares, vai ser o que, 25 dólares, então, ou 20 dólares, vai ser mais em conta, uma coisa enormíssima, em termos de memória, esse aqui fica 6 a 8 dólares nos Estados Unidos, é óbvio. Olha, o que você pode fazer? Eu tenho família nos Estados Unidos. Se você quer fazer isso, fique à vontade. Ou eu tenho amigos também. Eu coloquei no Facebook a pessoa que falou testemunho. Ela vai no julho. A team from North Carolina will come here in julho. É ideal. Você separar um dinheiro, comprar no PayPal, dá para comprar em Walmart nos Estados Unidos. Manda para alguém lá. Mas esse cartão de memória aqui é um cartão de aniversário, birthday card.
Dá para colocar muito. Dá para colocar muito. Não pesa. Não interfere com peso. É, gasta, ó, R$100, R$150 no vários cartões por tipo $1, $2. Manda um cartão aqui e você tem os cartões de memória. É, esse é o melhor, porque R$50 por 16 é salty. Como fala salty? Salgado. Salgado. It's salgado. Eu acho. É, comparando com... Quando a gente vai comparar os valores daqui com lá, não dá para comparar, né? Não, mas, tipo, tem as coisas, tipo, o sapato. Esse sapato é dos Estados Unidos. Foi $30. Eu uso o número 49 aqui. 49? 49, sim. Eu achei um 48, fica inconfortável. Eu comprei, sabe por quê? É difícil, porque esse aqui custa $40 de mando numa caixa. Então, não recompensa muito. Se está mandando o cartão de mão e falando assim, a cell phone, memory card, shoes, clothes, um jaqueta, que é qual, ou roupa, misericórdia. Clothes totalmente diferente. Então, se está mandando alguma coisa extra, e fica $50, $60 na caixa, recompensa. Mas seu sapato não recompensa. Porque fica R$300. É, aqui, o 48, se eu... fica R$125, R$140. É, então. Então, mais barato aqui. Mais barato aqui. É, eventualmente, talvez eles tenham o número correto. Mas esse aqui, ó. This shoe is so nice. It has foi barato. Tem uma parte embaixo que é seguro, não expõe. Mas se a gente for pensar, provavelmente o sapato é feito aqui no Brasil. Porque as fábricas de sapato são na... Ah, couro. Isso é terra do couro. É. Da vaca. Ó, mas tem uma colchão aqui, que é outro sapato, que é bom, de couro, R$120, não tem essa parte de computador. É porque aqui, a fábrica do Brasil faz as coisas melhores e exporta. Yes. As coisas mais minhas ficam pra gente. Right. But the... não, it's true. Até true. Uma carne assim também. Não, mas eu vou falar uma coisa. O carne, meat in the United States, meat, beef, chicken, pork. Como fala pork? Pork. Pork. Carne de porco. Carne de porco. É. Pig é porco. Tipo, o animal. Beef é carne de vaca. Chicken é carne de frango. Sim. Tem chickens, a chicken, ou chickens, que é o frango, os frangos. Mas, tipo, frango, carne de frango, fala chicken. Ou chicken meat. Mas ninguém fala meat. Lá, quando tá falando, ah, I want some chicken, I want chicken breast. Eu quero o carne de frango. Do peito. Ninguém fala blá, blá, blá. Só fala o peito de frango, chicken breast. Lá, in the United States, tudo coisa está no vácuo, pipactado. O sabor não é bom. Não, mas aqui, o carne pobrezinho, não é melhor aqui. Que só Outback nos Estados que Unidos. É natural, é muito bom. E não tão caro como está caro aqui. O que é? Outback. Outback? Outback. Outback, o restaurante Outback, que faz o steaks, o bife, que fica o quê? Não sei, R$150 por uma refeição, alguma coisa assim. Aqui, lá, dá para comprar alguma refeição muito bom por $20. Lá que vem aquela cebola. Não, mas aqui também tem um lugar que vende um bife desse, também vem com não, mas no Outback. Vai no restaurante bom. No mercado, a carne não é bom. Então, como é aqui? Tipo, você não sabe. When you come here to the grocery store and you eat meat, é uma experiência incrível.
Tipo, vai no rede econômica, compra um bife. É bem melhor aqui que o carne lá nos Estados Unidos. Porque é velho. Eu sei. Uhum. Eu imagino. Oh, better to have here. Ok. Page 4. Cadê? Está no passo 4. Page 4. Cadê toast? Tem parte. Toast. Torrada. Toast. Fiz só parada para comer. Very good. Torrada. Torrada. Toast. Toast. Ok. Diapers. Diapers. Page 2. Page 2. Diapers? No, not on page 2. Diapers. Not page 2. No. No, not on 1, not on 2. Diapers. No. Who? No. Diapers. Don't look on Google Translator. Don't. No, I have to pedir ajuda. No. Diapers. Diapers. No, D-I-E-R-S, diapers. Eu acho, diapers. Diapers. Fralda? Yes! Fralda! Diaper on page. I'm sorry! Why? What's the problem? Okay. What's the problem? Inch. 6 inch, 12 inch, 50 inches is like made like this. 50 inches. Alguma coisa grande. Televisão. Okay, yes. It's a television. Polegado, sim. Que página? Onde está? 50 inches. 50 polegadas. 7. Page 7, muito bom. 50 polegadas. Ó, em inglês, quanto custa esse televisão de 50 polegadas? Em inglês? $31.99. One giga.
One. Não, então, um gigabyte. Um cabe, não é GB, cabe. É o... Não cabe o GB, cabe só cabe. 1,399 reais. What does HD in EA stand for? Como que é? O HDMI, essa entrada em inglês, você sabe o que é o significado? HDMI, Não. HDMI. High definition. Ok, uma entrada que eu não lembro o IMI, mas uma entrada no high definition, sim. Porque HD, quando você vê alguma coisa de HD, high definition. É que o HDMI entra áudio também. Ok. Então, IMI é o quê? Multimídia. High definition of. High definition multimedia input. Yes. High definition multimedia input. I think that's what it stands for. Oh, what does USB stand for? USB. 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 Let me check again. Price. What's the price? How much or cost? Quanto custa? What is the cost? What is the price? Que valor? Thank you. Que você quer pagar? Preço. Price, preço. Custo, cost. Qual que é o preço? $1,999. Somebody please read the TV that is the most expensive. Somebody read the TV that is okay. Somebody please read the television that is the most expensive. How much does it cost? The most expensive television is smart TV LED. 55 inch is the most expensive. 3,999 reais. Samsung. Three HDMI, two USB. 55 inch. 55 inches is very big. É muito grande, não é? 55. Mas tem aqui 8. 8? Em United States, os televisões são muito mais em conta. Só o problema de chega aqui no aeroporto. Eu trouxe uma televisão tipo essa, mas assim, coloquei num container e foi quebrada. Eu trouxe, é verdade, eu trouxe duas. O pequenininho que nós tem não quebrou, o maior quebrou. Com certeza. Não, mas se coloca na caixa, coloca a proteção, mas custa, conta por uma mala. Eu tirei da caixa, coloco no meio dos roupas, as coisas assim quebrou. Eles jogam. Não tomou cuidado com as malas. Aqui na igreja tem aula na sexta-feira do violino. O instrumento violino aqui no Campo Grande, eu acho caro. O mais barato novo no papel fica na região do R$500. Eu acho que R$500 é muito dinheiro. É como se você está aprendendo alguma coisa que talvez não dá certo. É muito, é muito dinheiro. Sabe quanto custa nos Estados Unidos, nos dólares? Deve ser 5 dólares. 5 dólares, não.
tira, foi muito barato. $50. $20, pelo menos. É de 30 a 50 dólares. 25, 30 dólares dá para comprar um violino. Meu Deus, se a gente procurar bem nos usados, por não, novo, dá para comprar novo. Com capa, com tudo. Os melhores estão lá. Bem, não sei, porque esse aqui, sabe por que é barato? Os melhores que tocam. É, mas o China e Japan has very good violin musicians. O japonês, chinês, o China e Japão, eles valorizam muito esses instrumentos. Mas só porque vão nos Estados Unidos os instrumentos, o preço é tem como já aprender, porque na escola tem aula grátis, eu só tenho que comprar instrumento. Mas por que está muitos? Opa, o regra do capitalismo é o quê? Qual é a regra número um do capitalismo? Quanto mais procura, menos the law, o lei. The law is supply and demand. Supply and demand. Quando o estoque é grande e demanda alto, o preço fica barato. Quando o estoque é pouco, mas a demanda alta, o preço fica absurdamente caro. Então aqui, o procura nem é alto e nem o estoque. Então, por causa disso, fica caro aqui em Campo Grande. Mas fica caro porque quem compra é porque realmente estuda. Não. Aqui no Brasil não tem nada, só vou comprar. Não. A pessoa só compra e fala para usar. Ou doar para dentro para usar. Não, porque repete o que a irmã falou. É porque assim, a pessoa que vai comprar um violino aqui, ela investe. É um investimento, na realidade. Então não é um produto que você vai comprar, por exemplo, como um violão, por exemplo, que você tem várias linhas, você acha que violão de R$80 é R$500 a R$1.500. Mas violão já é mais popular. Já o violino já é um instrumento clássico, você não tem quase aqui. Não, tem procura, sim, mas nos Estados Unidos o povo caipira tem um instrumento que é o tipo, o primo do violino chama fiddle. É o instrumento comum popular. Aquilo lá não é violino então? Não, tem o violin, que é mais música, classical music, e there's a fiddle, que tipo é ukulele e cavaquinho. Eu não sei se pega totalmente a mesma coisa ou diferente, mas o som é um pouquinho diferente. Ah. É, mas o técnico é praticamente a mesma coisa. Mais country, né? O negócio mais... Não, mas o estilo é. O mouse, the style is different, yes. But I don't know how different the instrument is. Mas se você fala para um americano, investe sim. $50 é um investimento. Ou aqui, bem, paga R$150. Porque aqui não tem procura de violino. Então, assim, o mercado... Mas tem a ver com oferta e com procura. Mas porque lá, a aula de violino, ele falou, as escolas dão retraso. Não. Calma aí. If there was people... Se amanhã tinha 500 pessoas... Se amanhã tinha 5 mil pessoas que querem estudar violino, o que vai acontecer com os preços dos violinos? Vai subir. Sim, por quê? Why? Because the stock is big, o estoque é pouco, é o demanda alto. Mas aí vai aparecer mais gente para ouvir. Mas faz assim, para o preço baixar, tem que acontecer o quê? A quantidade dos violinos tem que entrar no mercado aqui. Tem que infiltrar o mercado com violino, o preço vai baixar. Não, mas hoje tem pouco violino no mercado, e quem vai comprar um violino? Porque quer comprar um violino. É pobre. O preço é caro. Por isso é caro. Porque quem procura para comprar um violino é porque precisa de um violino. Não, por isso é caro, porque ninguém compra. Então vai comprar Isso mesmo. Mas o violino, violino não, calma aí. Now you're arguing about something else. Você está bravo por causa de outra coisa. Não. Você está falando a razão das pessoas querem tocar o violino, a informação sobre isso. É,
O violino, Randall Sear, com poucas aulas aqui, he already could like twinkle, twinkle, é. Little star, how I wonder what you are. Vamos imaginar a mesma situação. Digamos que tivéssemos uma única pizzaria em Campo Grande que vendesse a pizza de pepperoni a R$50. Você acha que ele venderia a pizza por R$50? Não. Bem, não sei. Depende. Se tem muito do Timothy aqui que gosta de pepperoni. Por quê? Porque é um restrito, um mercado restrito, que quem vai comprar, compra a pizza de pepperoni e vai pagar R$50 ou R$100. Mas o... Mas tem duas coisas. There are two principal things in capitalism in terms of price. Por quê? Custo o quê? The law of supply and demand. Se tem poucas unidades do violino, if you have a few violins, mas o demand é só uma em Campo Grande, não vai ser caro. É. Não vai ser caro. Porque o demand é mais do procura. Se a procura alto, é o quantidade de pouco, é o preço pode ser muito caro. Muito mais caro que está agora. Agora, é verdade, tem mais violinos que está procurado aqui em Campo Grande. Tem. Porque está no longe. Tá? Não faltando violino. Não tem crise do violino. Não está faltando. Provavelmente. Não tem. Provavelmente. Não, eu tenho certeza. Como longe. Tem. Não. Quem está faltando? São pessoas pequenas. Não. Sim. Sim. Mas. É a cultura que induz as pessoas que tocam esse instrumento. Trabalho que está sendo feito, que nem o pastor conhece, o pastor André Rosa. Atenção. André? Ah, sim. Eu acredito que ajudou a rodar um pouco essa procura de olha, mas fala alguma coisa. Né? Eu falei com I talked with American missionaries. Eu falei, vamos. Todos vocês que vêm construir capelas, coisas assim, faz o violino dar para a igreja. Ó, veja uma bomba explosão do coisa. Se uma igreja que tem professor do violino, tem a disposta dele ou dela 50 violinos. Sim, aí, então, aí, agora aí, vai virar uma coisa, explosão do cultura do violino. As pessoas vêm procurar esse lugar para tocar violino. É, o ukulele é $20-$25. O ukulele. Tan. Essa música Somewhere Over the Rainbow. Uh-huh. É o Wiz, né? Hã? Wiz. The Wiz of Oz. Tem uma versão da. Misturou com aquela música do. Mas é um ukulele. Ele toca só com um ukulele. É um filho da filha. Ele já faleceu. It's very, it's a very beautiful instrument. É fácil de aprender. It's easy to learn. O problema não é que, tipo, eu acho o tuba é difícil de tocar. Saxofone eu acho difícil de tocar. O bagpipes. Bagpipes. Bonito. Ó, tem música, pode cantar, mas tem que. Ó, vocês gostam da ideia de cantar com um sotaque? Não. Ó. Eu acho que vai ser bom. Ó, tem uma música com um professor no seminário que sempre cantou esse música desse jeito. Eu não conheço a segunda parte. Mas ele sempre canta as duas músicas. You take the high road and I'll take the low road and I'll be in Scotland before ya. Ele cantou assim. Tem a música
C'erano di senza cose da vendere a bat, non se ne necchia figlia fred, non se ne necchia dat. Remember Jesus cares for you, so why don't you stand up and shout? You'll be sorry if you're late tomorrow morning. Vamos tentar um outro sotaque. Eu acho engraçado esse sotaque caipira americano. Eu acho engraçado. Esse é o que tem, isso tem nos Estados Unidos. Bom dia, como está? Good eu acho que eu gosto mais de sotaque. Eu aprendi o ouvido gosta mais. Eu gosto. Good man, Você do sul, assim, da cidade fala. Você não entende nada. Eu não conheço ninguém que fala. Que a linguagem de fato é você precisa de um dicionário para entender o que você está falando. That's true. É o caso, por exemplo, do Nordeste, Minas Gerais, por exemplo, que você já tem algumas. Menino, tem lugar que chama guri, mulher, piaço, piá. Paraná e piá. Em nossa casa usa o termo rapaz, guri, moleque, menino, mas não usa esse outro. Guri, piá. Não. Piada, não o piada. Meu professor de matemática falou piada. É lá do Paraná, né, piada. Oh, the same way in the United States, in different regions, tem a diferença. No norte, eu acho o povo mais difícil é o povo do New York, do cidade. Eles falam muito assim. Fala com o nariz assim, nesse parte aqui mais forte. É go park the car. Vai, estaciona o carro. Go park the car. Eu não estou falando com sotaque. Go park the car. Eu não estou falando com sotaque. Eles falam, go park the car! Eles falam assim. Esse povo da onde? Nome York, do norte. Do norte. Eu não gosto. Fala gritando. Eles falam muito alto, tem muito povo do italiano, é muito europeu, assim misturado, muito povo judeu. Eles têm tendência de falar muito alto com as mãos. Muito. Então, no sul, o pessoal fala bem assim, né? Gritando também, italiano, tudo. É, são. What is your favorite region as far as accent goes here in Brazil? Here in Brazil, what is your favorite region of accent? Sul. O sul? What is your favorite? Nordeste? What is your favorite? Accent in Portuguese, a favorite region of Portuguese. Nordeste. Nordeste. É o Nordeste. Nordeste. Favorito. Para mim é o Nordeste. Acho bonito também. Às vezes Virginia fala alguma coisa porque ela estudou no Recife, foi nos lugares que tem pessoas que falam com esse sotaque, né? Esse sotaque que você está lá no mês, volta aqui em Campo Grande e está falando igual a eles. Ele tem um tempo para tirar o seu sotaque. É bonito. Eu acho que depende, minha gente. Não,
Porque lá tem uma mistura do inglês com português, né? Mas você não conhece os americanos, a importância da posição? É. Mas assim, o pessoal que é, digamos que estuda mais, eles falam bem no pessoal do Nordeste. Agora, os que são lá mais da roça, assim, daí eles falam bem. Oxe, e os que são mais da roça, eles tiveram uma influência dos franceses, sabe? Deixa eu falar alguma coisa importante para vocês, porque nos Estados Unidos, e França é igual aqui a Argentina. Quando alguém fala um palavrão, as pessoas falam um palavrão e não é hora para falar, eles falam, perdoa minha francesa. Tipo, não gosta as francesas tão muito, se quando fala alguma coisa suja ou não deve falar inapropriado, eles falam isso é francês, entende? Ou eu não, minha mãe gostava muito francês, eu falava, eu aprendi algumas coisas, mas Itália, português is a beautiful language. Português, quando está falado corretamente, é muito bonito. É. Mais bonita, na minha opinião, in my opinion, than Spanish. Italian is a beautiful language. O Gaelic, que está no irlandês, é outra linguagem, uma linguagem muito difícil, é muito bonita. É igual aquele... Chinês, mas... Eu não acho que é bonito. Ele não eu não acho alemão. Alemão. Alemão é grosso. Eu acho que é mal educado. Vai falar para o seu esposo, você vai falar. But Virginia, she wants to learn German. Ela gosta da oportunidade de aprender alemão. Em francês, tem aquele filme Matrix. Tem uma parte lá que tem um camarada lá que ele gosta de falar palavrão em francês porque ele acha bonito falar palavrão em francês. Porque soa diferente, né? Falar palavrão no filme, ele fala uma mensura, né? Mal. A questão de falar o francês, palavras mais chulas, de baixo calão. Mas eu estou dizendo que se no filme a pessoa que está falando francesa algumas palavras fortes ou sujas, alguma coisa assim, é porque os americanos normalmente não gostam francês. A linguagem, a cultura, o povo, que é muito snobs. O snob, o maior snob do mundo é da França. Sim, eles são. Eles são os povos. Eles pensam que eles têm mais cultura que todos os outros. Outros países, né? Assim que eles estão mais refinados. Uhum. Mais. Aqui, quando está. Por isso tem fama do Grande do Sul. É, sei. Por conta da influência dos franceses. É, queijo, vinho, Não, a questão é da delicadeza. Pelo menos quando eu estive no Sul, O Sul na época que teve, surgiu justamente por causa dos filhos, tinha muitas empresas aqui, os pais franceses mandavam os filhos estudarem na França, e quando voltavam educados, e aí o pessoal falava que eles eram meio afeminados, então aí surgiu essa fama do Rio Grande do Sul lá, que, por conta disso, por conta do estilo que o eles tinham a educação francesa, mas eram aqui brasileiros, então... Quando você acha os homens mais fortes, mais homens, o francês não perto do top da lista, não. Não é. Mas é uma cultura que precisa de Jesus Cristo, tenho certeza. Vamos orar. Todas? Vamos orar para eles, ou Deus vai para todos que estão falando dele. Falei, Jesus. When you're looking for watches, quando está procurando.
procurando ali longe, não sei porque aqui no Brasil tem todo o Eiffel Tower, o Tony, como fala Eiffel Tower em France? O Tony Eiffel. É, Eiffel Tower, em inglês é Eiffel Tower. Tony Eiffel. Mas tá uma praga no roupa, nos relógios, as coisas assim, acha muito, muito coisa desse aqui no Brasil. Spanish bandeira, ou quando nós tínhamos culto no Santa Mina, antes nós voltou, os cultos, nos paredes eu coloquei as bandeiras dos países diferentes, como tinha o fogo de Urá, tinha a Índia, porque tinha os missionários que nós apoiavam da Índia, Estados Unidos, Israel, Brasil, e vários outros. Mas eu tenho bandeira do Espanha, tenho que dar para a irmã Elza. Mas não fala que eu tenho essa bandeira da Espanha, fala que eu tenho presente para ela. Porque tem um missionário que a igreja apoia, é o pastor... Ivo. Que parece pastor Ivo, pastor mal. Conhece ele, que leva as pessoas para faz os... em Espanha, e nem na Angola. Eles pegam um barco em outro país. Acho que é o pastor Ivo. Leva as pessoas lá. Então, alguma coisa legal para decorar o lugar das missões. A bandeira é grande, é bonito. Ok. A tarefa das frases. Vamos terminar nosso... Foi algo que nos deu risada, foi um pouquinho engraçado. Muito obrigado. Thank you. It's good to laugh. Laughter is good medicine. A merry heart does good like a medicine. We have 12 minutes. Fala suas frases que você fez. Please say your sentences that you did. And let's help you with the pronunciation if possible. Obrigado por vocês que mandam os áudios. Eu estou tentando ouvir e responder quando é possível. Se manda, tipo, hoje, de manhã ou ontem, às vezes é difícil. Se manda vários dias antes, eu tenho tempo de ouvir, voltar a ouvir e manda a resposta. Mas manda os áudios para mim sempre, eu estou tentando ouvir e responder para vocês. Alguma pessoa começa a ler as frases. Leia uma frase e dá outra oportunidade para outra pessoa ler a frase, para ver todo mundo ouvir pelo menos alguns. Mas ela está falando das questões, norte, show. Não tinha frase para ela? Era pergunta para onde que foi. Leste, quem era e por quê? Who needs to be in line? Então, esse aí? E os dois versículos. Ok. Eu vi o seu lendo o versículo, eu respondi para o senhor, não foi? Sim. Ok. Qual foi os grupos diferentes? Quem eram os grupos diferentes que foi leste do Éden? East of Eden. Foi Adão e Eva. Só? Quem foi para Caim, né? O querubim cuidando o caminho da filha lá no barco da filha. E depois, mais tarde, né, já no outro barco, Caim foi para o leste. Ok. Só uma pergunta do cada opinião de vocês. Eu tenho uma opinião, isso não é a mesma coisa de um versículo da Bíblia, entendeu? Eu tenho uma opinião, talvez eu estou certo, talvez eu estou errado, eu nunca vi alguém estar falando sobre isso aí, mas eu fui curioso, eu fui pensando sobre isso. Eu tenho uma opinião. Por que Adão e Eva, quando pecou e saiu do Jardim do Éden, e foi forçado para sair, porque Deus mandou eles,
bloqueou, entrava. Bem, isso pergunta diferente. Why did God block the entrance back into the Garden of Eden for Adam and Eve? Por que Deus colocou esse cherubim, esse espada, the sword, flaming sword? Why did God do that? Por que Deus fez isso? Por causa da árvore da vida, que eles iam comer e iam viver para sempre. E eles não podiam mais, eles não podiam viver para sempre, porque eles pecaram. Então, se eles comiam, é possível, no meu entendimento, se eles foram no estado do pecado, caiu. E depois, porque por causa do knowledge, the tree of the knowledge of good and evil. If they would have taken the fruit of a árvore da vida e comia, eles vão viver para sempre no estado do pecado. E não tinha como de redimir. Não tinha como para salvar eles. Talvez não tinha como de salvar nós, porque nós somos filhos deles. Porque, nós temos o como. Nós estamos tomando o suco da árvore do conhecimento do bem e do mal, porque nossa papai e mamãe bem atrás comeram esse fruto. É a consequência que foi passada para nós. Eu acho que foi a misericórdia, a graça de Deus, que não deixa eles comerem esse árvore. Agora, quem sabe? Agora, mas por que eles foram leste? Uma pergunta que muitos fazem é que existia Adão e Eva. Caim e Abel. Uhum. Caim mata Abel e vai para a terra de norte, ao oriente, ao leste, uhum. E lá ele se casa. Sim. Sim, qual o problema? Com quem? Com os irmãos. Ou com os irmãos, ou talvez com um sobrinho, porque quantos anos Adão viveu antes ele tinha o sete? Foi, o quê? 130 anos, alguma coisa assim? Que as mulheres não eram. Paras? Ele casou com a própria irmã? Sim. Olha, vamos dar uma aula de genética, por favor. Agora... Não, na verdade, eu queria entender o porquê ele escolheu o leste. Por que o leste? Não, isso é assunto diferente. E vai estar aqui. Esse aqui é nosso corpo de DNA, hoje em dia. Antigamente, o corpo de DNA foi assim. Qual o problema de casar com a irmã? What's the problem of marrying your sister? Qual o problema? É uma questão de imoral? Isso é conecta do nosso DNA com Adão e Eva. Talvez mais, porque eu não sei o DNA, mas eu sou um exemplo. Esse hoje. Esse é do Adam Eva. Você entende a diferença? O DNA deles tinha todas as possibilidades que existiam no começo. Nós, existe só possibilidades porque a linha que eu tenho. Então vai criar uma deformity, vai criar um problema geneticamente. Se você tem esse papel aqui e faz um xerox, e pega um xerox e faz um xerox. Pega um xerox e faz um xerox. Você está copiando todos os defeitos do xerox. Eventualmente, não vai olhar como isso. Vai ser outra coisa. Vai ser outra coisa. Então, Adão e Eva. Caim. Mas quando eles tinham terceira filha, sete, você não sabe quando tinha filha. Provavelmente 30 anos, mais ou menos, para ser maduro, para começar a recriar, no época do Adão e Eva. Então, Adão morreu com mais de 900 anos. Quantas vezes, se só foi uma vez cada 9 meses, tinha um filho ou filha? Quantos filhos Adão e Eva tinha? Muitos. Então, quando Adão e Eva tinha Seth, a terceira filho, ele foi com a irmã do Adão e Eva, e eles tinham filhos, entendeu?
Então, talvez no época do Caim matou Abel, porque eles foram maduros. Eles sabiam onde eles têm que sacrificar as coisas. Well, God said to Cain, if you did the right thing, would you not be accepted? You haven't done the right thing. Você não fez a coisa certa. Se faz as coisas certas, eu não vou aceitar você. Você fez a coisa errada. Qual foi a coisa errada que Caim fez? Basicamente. Ele obedeceu também. Sim, mas. Por que ele desobedeceu? Qual foi o básico, no básico do básico, qual foi o problema do Caim? What was Cain's problem? Não, ele foi soberbo, ele quis oferecer as frutas dele. É, ok. A motivação. Continua nesse aqui. Ó, porque desde o Gênesis 3, nós viu que Deus falou para Adão e Eva, o semente do mulher vai contra o semente do serpente. O semente do serpente é quem? É o diabo. O Pátio se fala da serpent of all serpent dele. Então, o Deus foi ajudando, conversando, iniciando, falando com Adão e Eva o que eles tinham que fazer. Os sacrifícios já foi ofertado. Se você ler no Jó, os filhos... os filhos de Deus foram para sacrificar e tinha essa conversa entre o diabo e Deus. Não é os anjos, é os filhos do linha que reclamou para o Senhor, que chamou para o Senhor Deus, que foi salvo do Adão e Eva. Se você viu no Lucas, vai a genealogia até Adão, é que ele fala Son of God, filho de Deus. Adão, filho de Deus, tinha esse filho que foi filho de Deus, que tinha esse filho que foi filho de Deus. E vai na genealogia das pessoas que conhecem Deus. The genealogy of the sons of God. Então, God was showing them what to do. Cain said, oh, I'm going to offer God the fruit. Oh, esse mamão, esse maçã, esse laranja, tá bonito demais. Olha o que eu fiz. Olha como eu cuidou a árvore, que eu plantou coisas por joga. O homem foi amaldiçoado, como ele vai comer pão diário? Pelo suor dele, pelo trabalho dele. Então Caim talvez tinha o dom com dedos verdes, tinha dom para plantar as coisas, Deus deu isso para ele. Mas ele olhou o que ele fez e falou, olha, meus obras são suficientes para sacrificar para Deus. My works are sufficient to sacrifice to God. God said, no, because the sacrifice symbolizes Jesus Christ, o Cordeiro de Deus, sangue, a vida. Noé, ele saiu do arca, que Deus falou, não come a carne com sangue, esse homem mata alguém, porque está criado na imagem de Deus, os homens vão matar ele. Isso não é lei de Moisés, isso é lei de Deus. Se alguém premeditar e assassina alguém, if somebody premeditates and kills someone, ele tem que ser executado. Ele tem que estar tirado da face da terra. Brazil does not have justice. Está corrupto não por causa do tanto do político, mas por causa disso. O sangue, quantas pessoas morrem por causa do assassino aqui no Brasil? O cara vai para o presídio mesmo de saia. It's terrible. Mas quem thought that his works was sufficient? God said, no, Cain, oh, I'll accept your sacrifice if it's a lamb. Ele viu o irmão dele, ele foi não aceitado, o irmão dele foi aceitado, ele foi mais velho, o segundo filho, Adão, Jesus Cristo é o segundo Adão. Normalmente Deus usa o segundo filho, não o primogênito, porque o primogênito tinha responsabilidade, até hoje. Even today, the oldest child has so much responsibility. Samuel, então. But God says, no, eu tenho outro plano. Eu não tenho plano no homem, eu tenho meu plano. Presta atenção. Pay attention. It starts off from the beginning. Alguém tem opinião por que foi leste do Edo? Alguém formou um pensamento por que foi leste? Eu não entendi o motivo de ser o leste, mas eu entendi que ali representou
as escolhas erradas, né? Sim, mas Adão... O porquê ser leste, que eu não... Ok, não formou opinião, tudo bem, não? É, não. Alguém tem opinião? Entendi. Ó... Oh. O... Leste é quando o sol sai, né? Tem alguma coisa a ver? Aham, yes. Ó, oh, east... West... The sun rises in the east and sets in the west. Como é hebraico? Ó, hebraico é esquerda para direita ou direita para esquerda? Você sabe? Hebraico começa no in the east e vai para o west. É direita para esquerda, não é esquerda para direita. Ah, é a leitura. Do hebraico, sim. Leitura, escrever, tudo. Ó, Jesus é o que do mundo? Senhor e Salvador. É, ok, ele é, mas ele é a luz do mundo, não é? Luz do mundo. The sun rises in the east and sets in the west. O homem é significante que a direção que o homem fez foi contra a direção da revelação de Deus. Deus começa no leste, no parte do mundo, e vai para o oeste. Eu estou falando do sol, eu estou falando do hebraico, eu estou falando da história do trabalho de Deus que vem do leste e vai para o oeste. Tudo isso. Então, revelation from God started in the east. Christianity is an eastern religion. Cristianismo é uma religião do leste do mundo, não do oeste. Porque nasceu lá. Foi transplantado aqui. It was transplanted from the east to the west. The sun rises in the east and sets in the west. Hebrew starts on the right side and goes to the left side. A revelação foi aqui para cá, não aqui para lá. Então, quando foi saindo o contrário à revelação de Deus. É igual Jonas. O Nínive, ele foi mandado para o Nínive. Tarshish, como fala em português? Tarshish, a cidade que ele o Jonas fugiu. Sim, foi na direção contrária. No mundo da época dele, foi no outro lado do mundo. É isso, a mesma coisa que Adam e Eve fez quando saíram do jardim. É Caim foi de propósito de sair para essa direção, foi contra a direção, a revelação, a obra de Deus. Exatamente, foi pela direção. Foi? Foi contra. Foi contra. E pastor, o escritor lá do livro A Leste do Éden, John Steinbeck. Ele é cristão? Ele é conhecedor, então. Não, mas o Easter Bible, ele está pegando esse título de Easter Bible para mostrar as pessoas que ficam contra a coisa de Deus. Mas eu não sei se sabe alguma cristão ou não. Mas é um livro secular, porque ó, as frases bíblicas nos filmes, na literatura nos Estados Unidos, quase todos estão lá. O Matrix é um filme mais religioso que existe. Sim, que ele fala do grande arquiteto. O Neo é o Messias. E tem um versículo no barco que está falando sobre o homem que vai expulsar os demônios. Se você pausa o filme lá, você vai saber que o Neo vai fazer com as outras pessoas no Matrix. Sim, mas professor, eu entendi, até não sei se foi o último, que ele, como se ele zombasse de que Deus está por trás de tudo isso, como se fosse manipulando. Eu entendi essa parte. Porque os irmãos que fez o Matrix, se ela foi missionária e fez alguma coisa secular, eu gosto de fazer e criticar os filmes. Os irmãos que fez o primeiro, segundo e terceiro Matrix misturou de propósito muitas coisas religiosas. Eles colocou isso no fábrico do filme deles. Porque parece que tem um momento que você parece que vê até a maçonaria.